Reunidos em nome de Jesus, este ambiente virtual do Jefa, a casa de Francisco de Assis em Niterói, e certos da solicitude de Deus conosco, buscamos aprender mais um pouco, visando o nosso crescimento pessoal. Sabemos que os bons espíritos estão sempre presentes e sempre nos esclarecem sobre a moral do Cristo. Aquela moral natural que está em nossos corações e que já aparecia na ideia do Cristo de que devemos fazer ao outro aquilo que gostaríamos que o outro nos fizesse, vamos neste instante ouvir as palavras das reflexões, dos estudos da nossa querida Ivana Reisch, que vem lá do IGESE, o Instituto Goiano de Estudos Espíritas, e vai nos falar sobre a perfeição moral. Mas antes disso, vamos a uma prece para nos equilibrarmos mais. Levando ao Pai todo sentimento que trazemos no nosso interior, sabedores que somos dos seus cuidados conosco, suas criaturas, vamos mostrar nossa gratidão. Vamos agradecer também aos bons espíritos que nos amparam e orientam, e a Jesus, esse que nos deixou tantos exemplos, tantos caminhos a seguir. E vamos pedir ao seu coração amoroso que continue amparando essa humanidade em momentos tão delicados, que possamos ter a condição também de abrir os nossos corações para receber tantas bênçãos. Que assim seja, graças a Deus. Olá, é com muita alegria que nós estamos juntos nessa oportunidade para estudarmos acerca dos ensinamentos que a doutrina espírita nos traz. Hoje nós estudaremos sobre o item da perfeição moral, que está em O Livro dos Espíritos, na terceira parte, no capítulo 12, rogando que Jesus possa nos ajudar para que possamos compreender a sua mensagem e colocá-la em prática nas nossas vidas. Nós vamos compartilhar um arquivo de PowerPoint para ajudar na condução aqui das nossas reflexões. Conforme nós dissemos, né, nós vamos encontrar aqui no capítulo 12, na terceira parte de O Livro dos Espíritos, que nos fala sobre a perfeição moral. E nós, então, vamos compreender sobre os caracteres dessa perfeição moral que são apresentados por Jesus no seu Evangelho. E eles se desdobram em três pontos fundamentais: amar aos nossos inimigos, fazer o bem àqueles que nos odeiam e orar pelos que nos perseguem ou nos caluniam. Porque Jesus ainda indaga: se somente amarmos os que nos amam, que recompensa teremos disso? Então nós já pegamos aqui que dentro desses caracteres dessa perfeição moral está aí todo o nosso desafio no nosso processo reencarnatório. Porque quando Jesus disse que toda a lei de Moisés poderia ser resumida em dois mandamentos, amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a si mesmo, dentro disso está incluído esses caracteres da perfeição moral. Porque nós precisamos, então, amar a Deus, mas precisamos amar ao próximo e a nos amarmos também. E esse próximo nem sempre serão aqueles próximos mais queridos. É muito fácil para nós amarmos aqueles que são próximos pelos laços da afinidade, da simpatia, que é muito comum nós reencontrarmos espíritos a nós vinculados
de muito distante no passado, que podem vir como integrantes da nossa família consanguínea ou mesmo como amigos que chegam até nós em algum momento dessa nossa existência e por quem nós nutrimos uma especial simpatia e afeição. Mas também nós não vamos nos esquecer daqueles que fazem parte da nossa vida, seja pelos laços consanguíneos, sejam pelos relacionamentos adquiridos ao longo da existência, com os quais nós temos muitas dificuldades de relacionamento. Esses, muitas vezes, são considerados inimigos, porque o relacionamento chegou a um desgaste tão grande que houve uma animosidade que gerou esse sentimento de inimizade. E aí Jesus nos diz que nós precisamos amar justamente a esses. Que nós precisamos fazer o bem àqueles que nos odeiam, àqueles que nos perseguem, àqueles que nos caluniam. Fazer o bem sem olhar a quem. Mas nós sabemos que isso tudo é um processo. Não é algo que nós vamos fazer de um dia para o outro. Porque a natureza não dá saltos. Nós, durante toda a nossa evolução, nós que somos espíritos, todos criados por Deus da mesma forma, simples, ignorantes, mas destinados à perfeição, nós passamos por diversas etapas no nosso processo evolutivo. E nós encontramos em O Evangelho Segundo o Espiritismo, no capítulo 3, quando os espíritos nos falam sobre a evolução humana. E para que nós possamos compreender, eles fazem uma divisão didática, pedagógica, que nada tem de absoluto, mas para facilitar a nossa compreensão. Então, diante da infinidade de mundos habitados que nós temos no universo, nós encontramos mundos chamados primitivos, que são aqueles destinados às primeiras reencarnações humanas. Nós encontramos mundos de expiações e provas, onde o mal predomina sobre o bem. Nós encontramos os mundos de regeneração, onde o espírito aure forças para novos desafios no seu processo evolutivo. Nós encontramos os mundos ditosos, onde o bem sobrepuja o mal. E nós encontramos os mundos celestes ou divinos, que são onde reinam exclusivamente o amor e o bem. Nós sabemos, pelo que os espíritos já nos disseram, que nós estamos no mundo da categoria de expiações e provas, que é o planeta Terra. Mas que está vivendo neste momento um período conhecido como transição, transição planetária, em que o nosso globo deixará de ser um mundo da categoria de expiações e provas para se transformar num mundo de regeneração. Para nós que vivemos hoje essa turbulência desse período de transição, ficamos imaginando e sonhando com a chegada deste mundo de regeneração. Porque, embora ainda não seja um mundo perfeito, é um mundo onde o bem começa a aparecer um pouco mais. Mas nós vamos nos lembrar que para que isso aconteça e que nós possamos usufruir desse mundo de regeneração, a mudança tem que ser interior. Nós precisamos nos modificarmos, promovendo aquilo que nós chamamos de reforma íntima, a aquisição das virtudes, a transformação dos vícios morais nas virtudes, para que nós possamos, como disse Jesus, herdar essa terra ao sermos mansos. Nós, então, encontramos também, lá no capítulo 17, no item 1, um trecho do Evangelho de Jesus, onde ele nos diz: sede, pois, vós outros perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celestial. Mas o que nós podemos entender por essas palavras? Que perfeição é essa que Jesus nos instiga a termos? Perfeição de Deus. É claro que nós vamos entender que o sentido dessa perfeição é relativo. É o sentido da perfeição relativa. Aquela de que a humanidade é suscetível e a que mais a aproxima de Deus. Ou seja, Jesus ele nos conhece. Ele sabe do nosso esforço, da nossa dificuldade em domarmos as nossas más inclinações. Mas ele nos fala que se nós tivéssemos um pouquinho só de vontade, nós seríamos capazes de fazer prodígios e muito mais. Então, por isso que ele nos recomenda essa perfeição do Pai. Porque ao
nosso destino. Nós atingirmos um dia a perfeição espiritual é um fato. Todos nós um dia seremos perfeitos. Quanto tempo isso vai demorar? Vai depender de cada um de nós. Porque nós somos dotados de livre-arbítrio. Então, nós fazemos as nossas escolhas. Então, essa perfeição ela é relativa àquilo que hoje eu consigo dar, o melhor que eu tenho. Em que consiste essa perfeição? Jesus diz, em amarmos os nossos inimigos, em fazermos o bem aos que nos odeiam, em orarmos pelos que nos perseguem. Meus irmãos, nós sabemos que isso é esforço. É esforço para cada um de nós. Porque é claro que Jesus sabe que nós não teremos o mesmo amor terno que nós temos pelos nossos entes queridos, pelos familiares, pelos amigos mais queridos, em relação àqueles que nos prejudicam. Mas esse amor, ele consiste muitas vezes em não desejarmos o mal, em não querermos revidar e pagar na mesma moeda pela ofensa recebida, em orarmos por aqueles que nos perseguem, pedindo a Deus que possa abrir as suas visões, para que enxerguem que, assim como eles, nós também somos seres humanos em processo de evolução, que, portanto, nos equivocamos, que sim, podemos ter cometido atos que possam ter magoado, que possam ter ferido, mas que eles possam nos perdoar. Assim como também nós devemos perdoar aqueles que nos magoam e que nos ofendem. E o Evangelho segue dizendo que a essência da perfeição é a caridade na sua mais ampla acepção, porque implica a prática de todas as outras virtudes. Caridade na sua mais ampla acepção. Nós vamos encontrar numa pergunta que Kardec faz aos espíritos, qual é o verdadeiro sentido da palavra caridade conforme a entendia Jesus? E os espíritos respondem, benevolência para com todos, indulgência para com as imperfeições alheias e perdão das ofensas. É o BIP do espiritismo. Benevolência, indulgência, perdão. Se nós começarmos a colocar isso em prática, naturalmente nós teremos adquirido as virtudes fundamentais da humildade, da mansuetude, da benevolência, do perdão, do amor. Porque somente desta forma nós conseguiremos ser benevolentes, indulgentes e perdoar as ofensas. Mas nós lidamos com um entrave. Os espíritos nos dizem que o principal entrave ao progresso, à evolução da humanidade é o egoísmo, que é essa verdadeira chaga da sociedade, da humanidade. E quando nós falamos de egoísmo, nós pensamos, né, entendemos que o egoísmo, ele pode se apresentar de várias formas. Nós temos aí o egoísmo pessoal, que é aquele onde eu penso apenas em mim, apenas no meu bem-estar, naquilo que me interessa, que é, né, que seja benéfico para mim, vantagem para mim, e não me preocupo com os demais. O egoísmo de família é quando eu acredito que tudo que for bom e melhor é para mim e para minha família. Os demais, cada um por si. O egoísmo de classe social. Quando muitas vezes nós, se temos uma condição de vida confortável do ponto de vista material, olhamos para as pessoas que estão dormindo embaixo das marquises das lojas, das pontes dos viadutos, vivendo em situação de miséria total, e imaginamos que aquilo não tem nada a ver conosco, quando nós nos colocamos acima dessas pessoas. Isso vale também para o egoísmo de nacionalidade. Quando acredito que o meu país é o melhor, é o escolhido e que deve dominar os demais. Então o egoísmo ele se manifesta de várias formas na nossa vida. Então, na questão 785 do Livro dos Espíritos, qual é o maior obstáculo ao progresso? O orgulho e o egoísmo. Quantos de nós nos identificamos com essa imagem do gatinho que se vê como um poderoso felino, como o rei das selvas? Quantas vezes nós nos colocamos acima de outras pessoas, julgando que somos menores, expressando a nossa arrogância,
o nosso orgulho, a nossa vaidade. Então, tenhamos cuidado. Esse é um entrave à perfeição, ao progresso, que é destinado para todos nós. Ainda em O Livro dos Espíritos, na questão 913, Kardec pergunta: entre os vícios, qual se pode considerar o pior? Vejam só, quando nós usamos essa palavra vícios, nós normalmente nos lembramos dos vícios materiais, que são complicados, são complexos. O vício da drogadição, do alcoolismo, o vício da alimentar, são vícios que afetam a nossa integridade física e mental também. Mas aqui, quando os espíritos respondem qual é o pior dos vícios, eles dizem, já dissemos várias vezes, é o egoísmo. Dele deriva todo o mal. Estudai todos os vícios e vereis que no fundo de todos existe egoísmo. Então, o egoísmo é quando eu penso somente em mim, não me preocupo com a repercussão que aquilo terá na vida das outras pessoas. Como combater o egoísmo se nós temos dificuldades em perceber quando nós estamos tendo egoísmos? Essa é a pergunta. Porque Jesus já nos alertou sobre isso. Nós temos a facilidade enorme de enxergar o argueiro no olho do outro, mas não enxergamos a trave no nosso olho. Ou seja, aquele erro, aquilo que eu vejo no outro, muitas vezes eu trago em mim. Mas eu tenho muita dificuldade em enxergar em mim aquilo que eu vejo com tanta facilidade em mim. Então, Jesus ele veio e trouxe uma fórmula infalível. Não devemos fazer com os outros o que não gostaríamos que fizessem conosco. Então, primeiro, sempre, tudo que nós formos fazer, de que forma que isso vai afetar as outras pessoas? Se fosse o contrário, se eu estivesse na outra posição, eu gostaria? Ia me prejudicar de alguma forma? Esse tem que ser o nosso ponto de equilíbrio, a nossa medida. Mas a dificuldade em perceber quando nós somos egoístas é justamente porque nos falta ainda uma virtude que é a virtude de base, que é a humildade. A humildade ela é necessária para que nós possamos adquirir as demais virtudes, porque somente quando nós somos humildes, nós temos a humildade, nós conseguimos enxergar que nós não somos perfeitos e que nós também erramos. Todos nós cometemos erros. E nós vivemos sob uma lei de causa e efeito. Tudo aquilo que eu faço gera uma reação. Ação e reação, causa e efeito. E eu estou, então, submetido ao efeito da causa que eu fui o responsável, que eu gerei. Então, é muito importante que nós tenhamos isso em mente, porque toda vez que nós formos egoístas e que nós prejudicarmos alguém, nós estamos submetidos à lei de causa e efeito. E teremos que necessariamente colher aquilo que nós plantamos. Como é que nós somos, então, egoístas? Quando é que a gente se percebe egoísta? Algumas situações aqui do cotidiano. Quando nós queremos que prevaleça a nossa vontade, não importando o que os outros pensam. Quando nós ouvimos som com volume intenso, não me preocupo se estou perturbando meu vizinho, não é? Se está impactando, incomodando, não. Eu coloco meu som e não estou nem aí. Quando eu dirijo feito maluco, sem me preocupar com as consequências, sem pensar que eu estou colocando em risco não somente a minha integridade física, mas também a do outro. Sempre que eu vejo os meus interesses acima dos interesses da coletividade. Sempre que eu faço algo que é bom para mim, mas que não é bom para os demais, eu estou sendo egoísta. Na questão 914, Allan Kardec pergunta: parece bem difícil extinguir inteiramente o egoísmo do coração do homem, se ele estiver baseado no interesse pessoal. Pode-se conseguir isso? Olha que interessante, porque muitas vezes a gente abre mão de certas coisas, mas ainda motivados pelo egoísmo. Porque eu tenho um interesse por trás daquela situação. Então, de repente, eu te dou algo que eu sei que você quer, mas porque eu quero algo em troca.
Então, os Espíritos dizem: à medida que os homens se esclarecem sobre as coisas espirituais, dão menos valor às materiais. É preciso reformar as instituições humanas que estimulam e mantêm o egoísmo. Isso depende da educação. Nós queremos lembrar aqui que a primeira instituição humana que nos acolhe quando nós reencarnamos é a família. Então, a família é a nossa primeira experiência de convívio com outros espíritos aqui reencarnados. Cabe a nós a responsabilidade com aqueles que vierem junto conosco, no sentido de estimularmos a valorização daquilo que se refere às coisas espirituais, dando menos valores às coisas materiais. Porque todos nós sabemos que no dia do retorno ao mundo espiritual, no dia da nossa desencarnação, nós não vamos levar nada daqui. Tem um ditado popular que diz que caixão não tem gaveta. Então, nós não vamos precisar de nada daquilo que a traça pode roer, que a ferrugem pode corroer. Isso não quer dizer que não seja lícito nós trabalharmos em busca de uma melhor condição de vida, dar conforto, segurança para nós e para os nossos familiares. A questão são as prioridades. O que é prioridade para mim na minha vida? São os aspectos da vida material? Ou o prioritário é justamente o objetivo da minha reencarnação, que é me tornar uma pessoa melhor, que é retornar para o mundo espiritual de onde eu vim um pouco melhor do que quando eu aqui cheguei? De que forma que nós vamos conseguir isso? Promovendo a nossa melhora, a nossa reforma íntima. E aí, Allan Kardec prossegue, os Espíritos prosseguem dizendo que, quando se fala em educação, não pela educação que tende a fazer homens instruídos, mas a que tende a fazer homens de bem. A educação formal, a educação da escola, ela é importante pelo aspecto intelectual do nosso processo evolutivo. Mas aqui, os Espíritos se referem à educação do ser integral. Por quê? A educação bem entendida é a chave do progresso moral. Quando se conhecerem a arte de manejar os caracteres, conjunto de qualidades do homem, como se conhece a de manejar as inteligências, será possível endireitá-los, como se endireitam plantas novas. Mas essa arte exige muito tato, muita experiência e uma profunda observação. A educação do ser integral, essa é a nossa preocupação. Estejamos juntos com os nossos familiares, com aqueles que estão conosco no convívio diário, pensando sobre essa educação integral do ser. Tenhamos cuidado para não valorizarmos apenas os aspectos materiais, porque não é esse o nosso objetivo aqui, de reencarnarmos. Na questão 893, Kardec pergunta: qual a mais meritória de todas as virtudes? Nós temos tantas virtudes, não é? O amor, a paciência, a benevolência, a indulgência, o perdão, a tolerância e tal, e tal, e tal. Qual é a mais meritória? Olha que resposta legal. Todas as virtudes têm o seu mérito porque indicam progresso no caminho do bem. Mas a sublimidade da virtude é o sacrifício do interesse pessoal pelo bem de seu próximo, sem segundas intenções. Quando nós conseguimos fazer algo para alguém, sacrificando a nós mesmos, sem querer nada em troca, apenas pela alegria de ajudar e de fazer o bem, nós estaremos realizando uma das mais meritórias das virtudes. Essa é a pergunta, a 917. Qual o meio de destruir o egoísmo? Se o egoísmo é esta chaga da humanidade, como destruí-lo? E aí a resposta é muito clara. O egoísmo se enfraquecerá com a predominância da vida moral sobre a material. E principalmente com a compreensão que o Espiritismo vos dá do futuro real e não desnaturado pelas ficções alegóricas. E aqui, meus irmãos, a gente quer reforçar a importância de nós estudarmos
as obras básicas ou fundamentais do Espiritismo, que nós conhecemos também como Pentateuco kardeciano. As cinco obras que criaram o movimento que nós conhecemos como Espiritismo, a Doutrina Espírita, que surgiu no dia 18 de abril de 1857, com a publicação da primeira edição de O Livro dos Espíritos. Na sequência, os Espíritos trouxeram, né, pelo esforço imenso, pelo trabalho do nosso codificador Allan Kardec, os Espíritos nos enviaram O Livro dos Médiuns, O Evangelho Segundo o Espiritismo, O Céu e o Inferno e a Gênese. Nós podemos associar também ao estudo a Revista Espírita, gerida por Allan Kardec durante todo o tempo em que esteve encarnado. Desde janeiro de 1858, a Revista Espírita também nos traz muitas informações valiosas. E depois, hoje nós somos privilegiados, porque nós temos outras obras que são conhecidas como obras complementares ou subsidiárias, que são obras de idoneidade reconhecida, como aquelas psicografadas por Chico Xavier, por Divaldo Franco, por Ivone Pereira e tantas outras. Então, o estudo ele é fundamental, porque é justamente o estudo e a compreensão do Espiritismo que vai fazer com que, naturalmente, a nossa vida seja predominantemente moral do que material. Tenhamos muito cuidado com propostas que nos são feitas em nome do Espiritismo. Porque se não estiverem de acordo com a codificação, em consonância com o pensamento dos Espíritos, tenhamos cuidado. Pode vir travestida de coisa boa, mas não é. Porque a doutrina espírita ela é muito clara. A transformação ela é moral e ela é individual. Não existe forma miraculosa, mágica, de nós transformarmos a sociedade e criarmos um mundo melhor se não vier da transformação de cada um de nós. Isso não é imposto por nenhum sistema ideológico, nem político, por ninguém. Porque, na verdade, nós vamos ver a política melhorando quando as pessoas estiverem melhor. Porque os políticos são seres humanos como nós. Então, nós precisamos focar na nossa evolução. Se nós queremos ver a paz no mundo, essa paz precisa começar primeiro dentro de mim. Por isso, o melhor remédio para curar o egoísmo é viver em família. E aqui, é claro, quando nós falamos de família, nós estamos falando em todos os tipos de famílias. Sejam as famílias consanguíneas, sejam aquelas famílias pelos laços do afeto, aqueles com os quais nós convivemos diariamente. E na questão 775 de O Livro dos Espíritos, Allan Kardec pergunta: qual seria para a sociedade o resultado do relaxamento dos laços de família? E a resposta é: uma recrudescência do egoísmo, ou seja, um agravamento do nosso egoísmo. Porque na família é um ambiente onde nós aprendemos a compartilhar, a cuidar uns dos outros, a nos importarmos com as pessoas. É o nosso pequeno laboratório, para que nós, aprendendo ali, possamos um dia estender esse aprendizado para toda a humanidade. E nós, então, gratos pela atenção de vocês a esta nossa oportunidade de estudos, só podemos rogar que Jesus nos fortaleça na fé, na coragem, na alegria, na esperança e no propósito de seguirmos sempre juntos. Seguimos as suas pegadas com uma perfeição que nos espera. Que assim seja, nós agradecemos mais uma vez pela atenção dos amigos, que o Mestre possa abençoar a todos nós. Um grande abraço, fiquem com Deus.